de entender. Nascer, crescer, envelhecer, morrer. E tem que ser tratado bem em toda situação. Respeitado é só ceder o lugar no busão. Entendido tudo isso, melhora a convivência. Os mais novos, euforia, os mais velhos, experiência. Crianças nascidas em 2015 vivem 20 anos mais que crianças nascidas há 50 anos atrás. Por isso o idadismo devemos combater. Se hoje você respeita, amanhã respeita você. Não esquecendo as raízes que formarão a gente. Se não fosse o passado, não existia presente. E o presente é o presente de alguém mais maduro. E nós vamos presentear os jovens com o futuro. Amor e respeito então, sempre foi a lição. O velho novo fusão, cê tem que respeitar. Te passando a visão, em forma de canção. Gentileza. Legend of the Phoenix, all ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Uma longa estrada pela frente. Obrigada.